Olha só, gente, toda a nossa equipe, na verdade, o seguinte, tem acompanhado desde ontem à tarde. Foi assim, 18 horas aproximadamente, quando uma pessoa teria sido vista ali pedindo socorro dentro do Lago 2 da represa municipal, né? Lago 1, perdão, melhor colocando aqui. O motorista passou por lá e viu. As pessoas pararam para ver o que estava acontecendo, entraram em contato com o corpo de bombeiros e disseram o seguinte: olha, me parece que alguém ali estava se afogando. Parei o carro, não vi mais. Obviamente que tem uma denúncia dessa, é uma informação grave que levanta, né, preocupação por parte de todos. Várias equipes foram para lá já a partir desse momento. Ontem à noite eu estava até acompanhando, o Yuri Macri trouxe já em primeira mão, dentro do SP Record, as primeiras informações. A Larissa Lima entrou ao vivo falando e hoje ela retorna mais um pouquinho, porque ela acompanhou o início dessas buscas. Vamos ver o que aconteceu e na volta a gente continua conversando sobre essa questão aí que o Corpo de Bombeiros ainda trabalha nesse momento. Veja. Nós estamos aqui no Lago 1 da Represa Municipal de São José do Rio Preto. Nesse momento, viaturas do Corpo de Bombeiros estacionadas bem aqui na Avenida Lino José de Seixas. Alguns carros passando, o pessoal fica olhando até com uma certa curiosidade para saber e entender o que está acontecendo aqui na Represa Municipal de Rio Preto. Por volta das 6 horas da tarde, as equipes do Corpo de Bombeiros foram acionadas por uma testemunha que teria visto uma pessoa, mais precisamente um morador em situação de rua, que estaria nadando aqui neste lago, quando em um dado momento essa pessoa teria começado a se afogar. Foi nesse momento que essa testemunha, que estava em direção ao terminal urbano da cidade, ele estava se dirigindo até o terminal e rapidamente acionou o socorro das equipes do Corpo de Bombeiros. Eles iniciaram as buscas por volta das 6 da tarde, rapidamente vieram aqui até o local. E agora seguem firme, intensamente procurando por esta vítima. Não foi identificada se se trata de um homem ou de uma mulher, mas as informações que nós temos até agora é que as equipes, compostas então por 11 homens, trabalham intensamente para tentar resgatar o corpo desta vítima, que teria sido vista nadando aqui neste ponto do Lago 1 da Represa Municipal de São José do Rio Preto. E até agora, até o momento, não foi localizada. As equipes estão realizando diversas estratégias. Eles estavam no meio do lago, agora eles já vieram para este outro ponto do lago. A gente vê equipes ali de mergulhadores com vários aparatos, né, cordas, enfim, vários utensílios, se preparando para entrar na água nesse momento e continuarem as buscas até que esta vítima seja então localizada. Vários homens do Corpo de Bombeiros reunidos aqui com essa missão de encontrar essa pessoa. Esse não é o primeiro caso que é registrado aqui em São José do Rio Preto de afogamento na represa municipal. E agora as equipes trabalham intensamente para tentar chegar até essa vítima. A gente consegue ver homens lá já no meio. Edmilson China vai mostrar pra gente, ó, lá no meio do lago, nadando, amarrados em uma corda, procurando, tentando encontrar essa vítima, essa pessoa, que segundo a testemunha narrou, né, se trataria ali de um morador em situação de rua. É claro que isso vai ser ainda averiguado e confirmado pelas equipes da polícia e também do Corpo de Bombeiros, que após, né, o encerramento dos trabalhos, devem então conversar com a nossa equipe. Eles seguem aqui até que esta vítima seja encontrada no Lago 1 da Represa Municipal de São José do Rio Preto. Voltamos ao estúdio. Ô Larissa, obrigado, obrigado mesmo pela essa participação, né? Você que ontem, junto com Edmilson China, acompanhava ao vivo e agora, já nessa abertura de balanço, traz aqui pra gente as informações. Você viu ali que eles estão com uma corda, é a chamada corda guia. Primeiro, para a equipe que está em água saber, né, a metragem que ela já percorreu. Conforme ela vai andando, a corda vai se movimentando também. E se tem algo parado ali, essa corda, ela toca, já dá um sinal para quem está na ponta, ó, alguma coisa pode estar ali parado, né? Dá um indício, um indicamento de que pode facilitar. E tem um outro detalhe, essa corda guia, ela é importante porque, embora a gente tenha um trecho aqui mais raso, porque é uma área assoreada, tanto que a prefeitura vem fazendo um trabalho desassoreado nesse entorno todo, aqui ainda não começou, mas é o próximo alvo, pode acontecer, né, do bombeiro ali, do agente policial, ter alguma complicação, a corda facilita para puxar, para retirar, né, para que não tenha um desdobramento mais grave. Eu me lembro que, no último caso, o helicóptero Águia
foi lá, sobrevoou, né? E como ali é raso, a água espalhou, foi mais fácil localizar o corpo. A nossa equipe está agora se posicionando, então daqui a pouco a gente mostra a continuação dessas buscas para saber se tem mais novidades ou não. A Thaís Gomes e também o Eduardo Garuto estão por lá. Daqui a pouco a gente vai ter eles ao vivo falando desse caso e quem sabe a gente tenha já alguma informação nova para acrescentar.